Estamos agora em Tetebatu, um vilarejo no centro da ilha Lombok. Nós vamos ficar em um hostel no meio da mata e dormir em uma cabana pendurada na árvore. O banheiro aqui é ecológico e a água do chuveiro vem direto da cachoeira. A vibe daqui é muito tranquila. Agora estamos indo para uma cachoeira aqui perto. Esse lugar é mágico. Viemos para uma floresta que chama Black Monkey Forest. A gente não encontrou nenhum Black Monkey, mas encontramos outras espécies de macacos. Se inscreva no canal e continue acompanhando as nossas trips. Nosso próximo destino é a Ilha Java.